Valdeci, sem jogar, Valdeci, bem que seu filho perde! Ficou meio cômico, mas agora vai estar valendo! E pode ir valendo! Olha lá o time dos Dogs! Ninguém começa! Olha lá, ninguém pontou, que bagulho feio! Os Dogs começam pontuando! 2x0, 3x2, 5x2, 6x2, que massacre! Olha lá, 8x4, 10! Meu Deus do céu, que placa é esse? Que massacre! Vai, Matheus! Ai, Matheus! Meu Deus, Matheus! Valeu! Lutaram muito!